Bom, já que hoje estou aqui presente, portanto, queria apenas dar as boas-vindas a todos, agradecer ao Miguel Júdice para a sua disponibilidade para estar aqui neste fim de tarde em Aveiro, partilhar as suas experiências, as suas emoções com os convidados e os membros desta incubadora, que está uma incubadora em franco crescimento e com um dinamismo que é notório e, obviamente, é uma honra para nós tê-lo aqui connosco. E isto é um ambiente muito informal, como já percebeu. Sinta-se à vontade. Já viu como é que eu venho, Vina? Também já viu. Até de ténis, portanto, mais informal. Portanto, muito obrigado mais uma vez. Obrigado. Miguel, antes de falares, acho que tenho de dizer duas coisinhas. Primeiro, porque é que convidei o Miguel? Porque no país, na área de turismo, só há duas pessoas que podia convidar. Ou eu, ou ele. E como já cá anda, não vale a pena me convidar. Portanto, o Miguel é um empresário na área da restauração e da hotelaria. Toda a gente conhece a Quinta das Lágrimas. Muito provavelmente toda a gente conhece o restaurante Eleven em Lisboa. Por acaso nunca me convidaste, Miguel. Está feito o convite. Todos vocês. Tá. Visita-te tudo. Exatamente. E é um empreendedor nato na área de turismo. Na semana, no mês passado, lancei-vos o desafio para estar presente. Eu sei que está um dia simpático. Enfim, a malta está a aproveitar este final de tarde, mas o desafio de facto era que partilhasses connosco um bocadinho o que é a tua experiência no setor. E eu preparei aqui umas notazinhas, se calhar pedi aqui à Tânia aquilo que nós tivemos a anotar sobre aquilo que é o currículo do Miguel. Mas a Tânia escreveu isto com o antigo acordo ortográfico, portanto vamos ter que dispensar isso, vais ter que passar aí a falar com o... Está já a abrir. Obrigado. Boa tarde a todos, muito obrigado por terem vindo. O meu percurso, começamos talvez pelo início, eu formei-me em gestão de empresas e, enfim, na altura estava meio indeciso sobre o que é que queria fazer, quer dizer, a única coisa que sabia é que não queria trabalhar logo, queria aproveitar para viajar. E esse é o... Quer dizer, foi talvez a coisa melhor que eu fiz, porque tirei 6 meses da minha vida para viajar. Quer dizer, não voltarei a ter provavelmente 6 meses na vida para fazer isso, que é uma coisa que me dá prazer. Enfim, por casualidade, porque não estava à procura de emprego, exatamente porque tinha esse período de 6 meses que queria tirar, e que é uma coisa que, curiosamente, quer dizer, os portugueses não tiram, regra geral, que é um disparate. E não é... Não se pode justificar com... Ah, pá, eu preciso trabalhar para ganhar dinheiro, eu não tenho dinheiro, não sei o quê, que viaja-se de graça por este mundo fora, quer dizer, desde uma pessoa baixo os standards de exigência. Eu fui para a Índia e gastei muito menos do que gastaria se estivesse em Portugal, portanto não é desculpa. E o que é facto é que uma pessoa aprende, cresce, tira-nos da nossa zona de conforto, que é uma coisa, acho que é uma coisa importante para toda a gente fazer. Enfim, mas pronto, por casualidade, como não andava à procura de emprego, um dia fui lá à universidade uma coisa deste género, uma pessoa a apresentar uma empresa, e seguido de um processo de recrutamento, e eu achei graça a empresa e o estilo e a dinâmica e a onda deles, e fui seguindo o processo de recrutamento e fui passando, até que ao fim de 6 ou 7 fases contrataram-me. Então tive 3 anos, depois acabei por começar mais tarde, passado 6 meses, a trabalhar numa empresa que foi uma escola muito boa, que é uma empresa chamada Mars, uma multinacional americana, que vende, produz e vende comida para animais, chocolates, pedigree, Dove, Mars, Snickers, esse tipo de coisas. Mas é uma grande escola de vendas, é uma grande escola de negociação, de vendas, de contacto com o público, com os consumidores. E eu, que tinha acabado o curso de gestão de empresas numa boa universidade privada, com, enfim, todos os meus colegas foram para a banca e para empresas financeiras e para seguradoras e para a Procter & Gamble e para a Lever, para grandes empresas com bons ordenados e bons carros. E eu fui trabalhar a vender chocolates na rua. Como é que eles fazem? Eles dão-nos uma carrinha comercial, e o objetivo é todos os dias ir buscar caixas de chocolates ao armazém e vender nos cafés, restaurantes, pastelarias, cabeleireiros, o que é que seja. E vender, portanto, chegar lá e cobrar. O que é que isto faz? Dá-nos uma estaleca negocial, uma estaleca de vendas brutal. E na vida, talvez a coisa mais importante é vender, é saber vender. Nós estamos sempre a vender. Venda é sedução, não é? Nós estamos sempre a vender. Nós vendemos
somos professores, vendemos-nos aos nossos alunos, não é? Temos que convencê-los a comprar-nos, comprar o nosso know-how, comprar a atenção. Vendemos aos nossos filhos, aos nossos familiares, vendemos aos nossos clientes, vendemos às nossas namoradas, estamos sempre a vender. Estamos sempre a vender. E esta empresa, estas empresas multinacionais, enfim, têm realmente uma capacidade de formar na venda muito grande. E neste caso, formar na venda na base da pirâmide. Quer dizer, junto aos consumidores, junto ao país real. Eu lembro que fui para a Trofa, fiquei com a Zona Norte durante 3 meses, a Trofa, Santo Tirso, Balongo, sei lá, tudo e mais alguma coisa. Quer dizer, que o menino Betinho de Lisboa sai dali e vai para desterrado numa função que eles chamam comando. Bom, isto foi, para mim, foi uma coisa muito importante na minha vida, porque primeiro ensinou-me a sair da zona de conforto, ensinou-me a ter a capacidade de ir até à base da empresa, que é o cliente, e neste caso o cliente era não só o taberneiro que podia vender chocolates, como a criança que saía da escola e ia comprar um chocolate à tasca em frente do liceu. E, portanto, enfim, agora vocês desdobrem isto nas vossas áreas, nos vossos negócios, nas vossas empresas, nos vossos setores, e eu acho que é muito importante que vocês consigam sempre chegar à base, chegar ao cliente 1, ao cliente essencial, ao pequeno cliente, à pessoa que no fim vai pagar, vai passar o cheque ou vai pagar 1 euro para comer o chocolate, não é? Porque esse 1 euro que a criança paga, multiplicado por milhões e milhões e milhões e milhões e milhões de transações, faz desta empresa a maior empresa privada do mundo, privada porque não está cotada em bolsa. São aquilo é de 3 irmãos, não devem 1 euro à banca, autofinanciamento total, faturam 15 ou 16 bilhões de euros a vender coisas de 1 euro, um chocolatinho. Não é? Enfim, portanto, estive aí 3 anos em várias áreas, marketing, vendas, depois passei para vendas de supermercados, depois para vendas de hipermercados, portanto, enfim, fazer a cadeia toda de distribuição e aprender a falar com lógicas diferentes de pessoas. Na cadeia de supermercado era o senhor Santos, que era o tipo que estava no supermercado há 30 anos, mas depois nos hipermercados já era o tipo que tinha estudado comigo na universidade e que agora era comprador do continente, por exemplo. E portanto, enfim, mas é muito interessante, foi uma experiência muito interessante. A certa altura, enfim, achei que não era aquilo que eu queria fazer o resto da minha vida e que queria mesmo era trabalhar na área de turismo. E mais uma vez voltei atrás e fui trabalhar para a empresa da minha família, que na altura tínhamos um hotel que tinha, enfim, era relativamente recente, e fui para lá aprender a hotelaria, porque eu não tinha noções básicas, mas não sabia muito de hotelaria. Então tive 1 ano a trabalhar, a aprender, a fazer tudo, não é? Passado 1 ano, ou menos de 1 ano, aquilo, quer dizer, também me deu o que eu tinha, o que eu queria, quer dizer, e a estratégia naquela altura não era ter mais nada, era ter aquele hotel, tranquilo, quase se autogeria com a equipa de gestão, e portanto não, e eu queria fazer coisas diferentes. E então fui trabalhar em turismo para uma empresa maior, fui trabalhar para a SONAI, para a área de turismo da SONAI. Bem, marketing e novos projetos, enfim, fazer várias coisas, onde estive também 2 anos, até que cheguei à conclusão que eu queria mesmo estar nesta área e que para estar nesta área precisava de mais formação. No fundo, que vocês, penso que todos aqui estudaram na Universidade de Aveiro. Quem é que não estudou na Universidade de Aveiro aqui? Mas enfim, estudaram em algum sítio, imagino. Mas fui voltar à escola e então achei que precisava ter formação específica nesta área para poder crescer e poder fazer outras coisas, e então descobri um curso que era o curso que mais ou menos encaixava no que eu queria, e fui 2 anos para os Estados Unidos fazer um mestrado em gestão, mas um mestrado em gestão de empresas, é um MBA em turismo, em gestão de empresas turísticas. E mais uma vez, quer dizer, enfim, isto era na altura, eu não tinha, eu já sou muito mais velho que qualquer um de vocês, e portanto na minha altura não havia Erasmus, ou começou o Erasmus, e portanto eu não era o melhor aluno dos 150, dos 150 alunos da minha faculdade, do meu curso,
E havia para aí dois ou três lugares de Erasmus, quer dizer, naquela altura, no início, não sei se alguns de vocês se lembram, era tipo, o melhor aluno que ia, porque só havia um lugar, dois lugares, três lugares, quer dizer, agora nem sei, em 150 haverá, não há limite, provavelmente. Pronto. E portanto, quer dizer, eu sempre quis isso e não tive, porque não consegui ter acesso a essa coisa, e portanto decidi então ter uma experiência de estudo lá fora. Que eu acho que é outro grande ensinamento, mais uma vez, sair da zona de conforto. Na altura já estava a trabalhar, já tinha carro, já tinha casa, já tinha família, quer dizer, e sair desse conforto e voltar a ser pobre e ter que contar os tostões ao fim do mês e aproveitar a promoção do supermercado e o talão e o vale desconto e não sei o quê, é uma coisa que tem graça porque nos faz, é mais um teste na nossa vida. Mas cria resistências e acho que foi uma experiência muito, muito interessante viver lá fora 2 anos e ser exposto a uma cultura completamente diferente, uma cultura muito meritocrata, a uma universidade que é das melhores universidades dos Estados Unidos e das melhores universidades do mundo, da Ivy League, portanto uma universidade com 100 anos de história, muito bem organizada, com uma das maiores bibliotecas do mundo, com todos os recursos que vocês possam imaginar, com uma relação entre professores e alunos que eu desconhecia da minha universidade em Portugal. Hoje em dia eu penso que as coisas já estão muito melhores, quer dizer, acho que hoje em dia os professores estão muito mais próximos dos alunos, estão muito mais online, estão muito mais disponíveis. Na altura não era assim, quer dizer, havia muito, era o professor era o Cavaco, portanto, era o professor e o César das Neves e o Pinto Barbosa e esses grandes figurões. Portanto, não havia esta proximidade que lá há com o tipo que foi Prémio Nobel. Quer dizer, o Prémio Nobel faz office hours, recebe os alunos, né, de XX e tá, e responde aos e-mails à meia-noite. Esse tipo de proatividade e de ligação com o sistema educativo foi uma coisa que eu achei muita graça. E na altura, as coisas que eu mais gostava na faculdade era o que eles chamavam guest speakers ou lecture series, nem aquilo tinha um nome qualquer, em que, no fundo, capitães de indústria vinham à universidade falar a pessoas, aos alunos, não é? Eu sempre gostei daquilo e é a razão também porque eu estar aqui, quer dizer, como eu gostava, eu sei que é bom para pessoas que estão, enfim, vocês não são alunos, não é? O público é um bocadinho diferente, mas é bom, quer dizer, é agradável ouvir a experiência de outras pessoas de fora, que estão noutras vidas, que estão no mundo real, que estão, neste caso não é tanto o vosso caso, todos vocês estão no mundo real, todos vocês são empresários, todos vocês são empreendedores. E portanto, quer dizer, com muito gosto estou aqui. Enfim, depois voltei para cá. E então aí comecei a desenvolver a empresa, começámos a desenvolver novos projetos, comprámos 2 hotéis, fizemos um restaurante, e portanto hoje em dia temos um grupo que tem, enfim, tem 4 hotéis e 4 ou 5 restaurantes, e que, enfim, é um pequeno grupo hoteleiro, todo no hospitality, que tem hotéis, alguns deles relativamente emblemáticos, e portanto isso dá-nos alguma visibilidade, também porque são hotéis que nós tentamos reinventar, e tentamos tematizar e tentamos arranjar conteúdos e temas e histórias e ações e campanhas e iniciativas e ações culturais, quer dizer, para fazer barulho, para estarem sempre top of mind na cabeça das pessoas. E pronto, quer dizer, a minha vida é isso, a minha vida é empreender permanentemente. Eu acho que é o empreendedor, o melhor empreendedor para mim é o empreendedor que empreende por conta de outra. Quer dizer, é fácil, ou é mais fácil eu ser empreendedor na minha empresa. Porque aquilo sai-me do bolso, custa-me, dói-me eu não conseguir pagar os ordenados no final do mês. O banco, as dívidas, as oportunidades, o retorno, quer dizer, tudo isso é bom para mim. Agora, ser empreendedor trabalhando numa empresa onde nós não somos donos, não é? Isso é que mostra espírito, isso é que mostra profissionalismo. Portanto, quer dizer, eu sempre fui um empreendedor também, acho que sempre fui empreendedor por conta de outra, quer dizer, sempre tentei, nos sítios onde trabalhava, em que eu não era o patrão, vá lá, tentei, quer dizer, ver aquilo como se fosse meu. Acho que esse é o grande segredo, mas nem sempre é fácil de fazer. Enfim, empreendedorismo para mim faz parte do meu DNA, quer dizer, eu estou sempre a empreender. Não consigo não estar a ter ideias de milhões de coisas que quero fazer, há milhões de coisas que eu ainda não fiz, não vou conseguir fazer tudo o que gostava,
mas todos os dias arranjo ideias de coisas para fazer. Quer dizer, isso é a minha maneira de ser, a minha maneira de trabalhar, não quer dizer que é ótima, porque isso também faz com que haja dispersão, não é? A pessoa tem tantas ideias e depois é para faço aquela, depois faço aquela, e depois às tantas não dá atenção, às vezes não dá atenção grande a nenhuma. Mas enfim, mas quer dizer, é uma coisa que eu gosto muito, que eu acho que é o que empreender é necessário. Isto, eu não era tão empreendedor antes de ir para os Estados Unidos, quando fui para os Estados Unidos virei muito mais empreendedor, porque toda aquela sociedade é uma sociedade de empreendedores. Eu tinha, éramos 70 alunos no curso, e todos os alunos, os estrangeiros também, mas os americanos principalmente, aquilo era um programa de 2 anos, o que é que eles faziam? Eles tiravam 2 anos da vida para montar um negócio. E faziam o curso sempre a pensar no negócio que iam fazer. E, portanto, alavancavam o curso todo no negócio. Portanto, eu tinha uma ideia de fazer uma empresa que vende batata frita nos estádios de futebol americano. Pronto, eu vou estar 2 anos a preparar a empresa. A cadeira de marketing era marketing da batata frita, não coisa. A cadeira de recursos humanos era como é que... Né? A cadeira de finanças é como é que eu monto um modelo de financiamento para... Né? A cadeira de business plan era o business plan do meu negócio. Tudo a preparar para, no final, montar ou no final ir tentar vender a ideia a um venture capitalist, a um business angel, a um dessas pessoas que pudesse emprestar dinheiro para eles fazerem a empresa e seguirem com a sua vida. E, portanto, toda a cultura americana, a cultura universitária americana, é de empreendedorismo. Todas as faculdades têm curso de empreendedorismo, todas. E as pessoas que não... alguma, sei lá, faculdade veterinária, podia não ter o curso, mas depois, como eles podem cruzar todas, o tipo de veterinária vinha fazer cursos de empreendedorismo à Business School. Porquê? Porque tinha uma ideia de um dia fazer um negócio qualquer na área dele veterinária. E eram centenas, quer dizer, grande parte dos alunos faziam curso de empreendedorismo. Mais uma vez, na minha altura, em Portugal, zero, quer dizer, tinha uma cadeira de GIP, Gestão e Implementação de Projetos. Era uma cadeira ZECA, que acho que não era... Na verdade, não era uma cadeira, era fazer um business plan qualquer, não é? Quer dizer, e era provavelmente opcional, não é? Mas, quer dizer, hoje em dia eu também acho que as universidades já estão muito mais, a prova de que as universidades estão preparadas para o empreendedorismo é que têm espaços como estes, têm incubadores de empresas, e, portanto, é extraordinariamente importante isto, porque o mais difícil é o arranque, não é? O arranque é que é difícil. E estar sozinho é muito mais difícil do que estar acompanhado e de vocês poderem partilhar as ideias e se calhar até poderem comprar serviços ao vosso colega do lado porque ele está especializado em tecnologias e eu quero montar um negócio qualquer que tenha uma base tecnológica. Quer dizer, isto aqui acho que é uma grande vantagem que vocês aqui têm. Acho que devem aproveitar e valorizar. Eu sei que isto tem um timing finito, não é? Quer dizer, vocês só podem estar aqui 3 ou 4 anos. Eu diria que aproveitem ao máximo o tempo que aqui estão, porque, mas também não se acomodem a estar aqui, porque às vezes também estar aqui uma pessoa pensa que está muito protegido e isto parece que é quase uma brincadeira, não é? Não, isto vocês estão no mundo real. Hoje em dia, estar aqui, ou estar na China, ou estar na Índia, ou estar na Avenida da Liberdade, quer dizer, é a mesma coisa. O Celso esteve-me a explicar mais ou menos as vossas empresas. Quer dizer, eu vi que vocês têm clientes desde o crédito agrícola até a APT, até, quer dizer, portanto, vocês estão no mundo real, isto não é, vocês não andam aqui a brincar às empresas, não é? Isto é o vosso dinheiro, é o vosso tempo, mais que o dinheiro, é o vosso tempo, quer dizer, vocês estão aqui a dedicar X anos da vossa vida, na altura em que estão mais brilhantes, que a vossa mente está mais fervilhante de ideias, estão a dedicar ao vosso projeto, não é? Que é ótimo, quer dizer, eu acho que é com empreendedores que os países se fazem, é com empreendedores que a economia mexe, não é? E estas empresas de base tecnológica, quer dizer, podem, com uma boa ideia, podem conquistar o mundo. Eu sei que alguns de vocês já estão a conquistar o mundo e acho que isso é uma coisa muito, muito interessante e acho que até devia ser mais falada. Eu diria que vocês devem fazer mais comunicação sobre isso, porque acho que é uma coisa muito, muito importante e quer dizer, é bom que se saiba. O que é que eu lhes posso dizer mais? Recentemente, nós decidimos fazer um processo de fusão com outra empresa e, portanto, juntámos-nos com uma outra rede hoteleira que tem mais ou menos a mesma dimensão que nós, não tem restaurantes, tem mais hotéis e, portanto, vamos ficar com um portfólio de 10 hotéis
com uma base grande aqui na região centro. Aqui na região centro vamos ficar com o Hotel Bussaco, o Hotel Coria, o Palace da Coria, o Palace Bussaco, o Hotel História em Coimbra e a Quinta das Lágrimas. Depois hotéis no Porto, Lisboa, Algarve, um no Alentejo e, portanto, quer dizer, ficamos com uma massa crítica muito, muito maior. Porque neste negócio e na altura em que vivemos, ter massa crítica é importante. E juntar permite sinergias a vários níveis que podem enfim, ter um impacto muito, muito, muito interessante no bottom line. Isso é uma coisa que vocês um dia vão ter que se confrontar, não é? Quer dizer, vocês vão, a certa altura, vocês vão sair daqui deste escritório de 18 metros quadrados e alguém vos vai comprar, ou vão se fundir, ou vão arranjar um sócio, ou vão arranjar um capital de risco, ou vão, quer dizer, vão ter que dar esse passo, inevitavelmente, quer dizer, se as coisas correrem bem. E é um passo difícil de se dar, às vezes, não é? Porque vão perder autonomia, vão perder poder de decisão, tomada de decisão, vão perder, às vezes, rapidez, não é? Porque, às vezes, as coisas, uma pessoa, quando somos nós a decidir, pá, está decidido, não é? Quando tem que reportar ao conselho, não sei o quê, as coisas piam mais fininho, é preciso, mas também é bom, quer dizer, por outro lado, às vezes nós também precisamos de controlos, de fóruns onde os temas possam ser discutidos, onde as coisas possam ser conversadas com pessoas que têm outras visões até e que possam também trazer alguma mais-valia e know-how específico. O que é que eu vos posso dizer mais sobre empreendedorismo? Enfim, eu agora passava mais para vocês para me fazerem perguntas, se calhar é mais fácil. Posso ser primeiro? Miguel, quando tu conheci, tu tinhas acabado de vir dos Estados Unidos, e como sabes, eu conhecia relativamente bem o projeto Quinta das Lágrimas. E o projeto Quinta das Lágrimas, e perdoa-me se estarei a exagerar, mas o projeto da Quinta das Lágrimas, eu acho que toda a gente era feliz, quer dizer, aquilo estava correirinho, era pequeno, mas era interessante, geria-se, etc. Pronto. E de repente tu chegas aos Estados Unidos, não é? E um ano depois, dois anos depois, Algarve, Lisboa, etc. Ou seja, eu acho que claramente tu vieste de trazer, se calhar, um novo projeto para aquilo que já estava feito. E acho que claramente lideraste uma mudança no teu grupo. E acho que foi muito ancorada no estabelecimento de parcerias. Ou seja, vocês desde cedo que se ancoraram com a Relais Chateau, a dada altura até lideraram um projeto em Portugal, e depois, quer quando foste para Algarve, depois quando foste para Lisboa com o Evan, quer depois quando foste para o Porto, sempre numa lógica de parceiros e parceiros locais e estabelecimento de parcerias. Acho que é algo que toda a gente diz no mercado, ou que a gente diz, pá, vamos fazer parcerias, vamos fazer parcerias. Digo-te que, nos 9 meses que aqui estou, das coisas mais difíceis que tem sido difícil, das coisas mais difíceis de implementar, é precisamente as parcerias. Porquê? Porque o que é parceria para mim não é parceria para ti, e é difícil definirmos concretamente em que podemos dar um contributo. E a pergunta é, digamos, dessa tua experiência no estabelecimento do conjunto de parcerias, o que é que tu nos podes dar como sendo importante e, se calhar, alguns erros que achas que não se devem cometer? Fala-me um pouco sobre isso. Eu acho que parcerias. Eu sou muito pró parcerias, sempre fui e cada vez mais, a vários níveis. E as parcerias podem ser parcerias para um negócio, uma coisa mais estruturada e mais sólida, ou podem ser parcerias comerciais, ou podem ser parcerias de promoção, quer dizer, eu desde cedo, ainda antes, desde que me lembro da Quinta das Lágrimas, nós começámos a fazer, a liderar ativamente parcerias com outros concorrentes nossos, para fazer programas conjuntos, presença em feiras conjuntos, criação de circuitos, de roteiros, etc. Porque estar sozinho hoje em dia, quer dizer, na altura era complicado, hoje em dia ainda mais. Portanto, eu acho que parcerias são, enfim, regra geral, interessantes. E nós temos N exemplos hoje em dia, quer dizer, quer exemplos
de, sei lá, por exemplo, no Porto temos um restaurante, temos uma parceria, o restaurante é, nós damos uma coisa, damos no fundo o back office, a organização, as compras, o know-how de cozinha, etc, etc, e depois temos uns sócios locais que têm bares ali na região, na zona da Baixa, e que no fundo são a frente da casa, são eles que dão a cara pelo projeto. Bem, eu encantado a vida, não preciso, nem posso, nem quero, nem estou no Porto, nem tenho feito para estar todas as noites até às 2 da manhã no restaurante. E, portanto, é uma forma de conseguir ter um dono lá. É uma parceria. Se eu tenho que abdicar de parte, não é, para lhe interessar, senão ele também não se interessa. Não é? tenho que lhe dar um quinhão do negócio. E, portanto, quer dizer, esse tipo de coisas nós fazemos muito. Enfim, agora vamos fazer mais uma ou duas. Quer dizer, estamos sempre a procurar, e eu cada vez mais acho que é importante ter um dono sempre em todos os sítios, e portanto estamos a tentar ver se conseguimos partenariar cada vez mais para criar mini donos em cada espaço onde nós estamos. Porque é difícil também, pegando na coisa que tu disseste ao início, quer dizer, nessa altura tínhamos uma coisinha só, agora temos muitas coisas, e portanto uma coisa é gerir uma coisa só, outra coisa é gerir 10, e gerir 10, uma pessoa já pode ficar sem chão, não é? Cuidado, enfim, eu já tive parcerias que correram bem, parcerias que correram mal. Sociedades correram bem, sociedades correram mal. Já fomos contratados para coisas que depois não nos pagaram. Quer dizer, a vida é um sem não de coisas que correm bem e correm mal. Vocês vão bater com a cabeça 500 vezes, mas quer dizer, mas é normal que assim aconteça. Podem-se precaver. Como é que eu diria que se devem precaver? É contratem bons advogados. Contratem bons advogados. Fica mais fácil, como já se tem em casa. Muito, mais, e muito mais barato. Exato. Muito mais barato. Mas contratem bons advogados. Não economizem nos advogados. Economizem nos carros. O que é que vocês querem? Um Mercedes, não sei o quê, não sei o quê. Economizem nos carros. Economizem no telemóvel. Não tenho o da última geração. Economizem no computador, porque não precisam de um computador de 2.500€. Há computadores por 700€ que fazem a mesma coisa. Portanto, economizem nas coisas que são supérfluas, que não são necessárias. Que são as gorduras que vocês, um dia que estejam aflitos, cortam-nas logo. Quer dizer, para que é que vão cortar as gorduras mais tarde, quando as podem não sequer ter agora, não é? Portanto, cortem essas coisas, as coisas que não são essenciais. Quer dizer, eu tento sempre diferenciar entre o que é nice to have e o que é need to have. Need to have são aquelas coisas que nós temos que ter. Bons advogados temos que ter. Computador temos que ter. Nice to have. Pá, nice to have é um computador. Pá. Quitadinho, não é? Coisinha. Need to have é um carro, ok? Se eu faço trabalho comercial, eu preciso de um carro para ir da A a B, de C a D, ir ao cliente, levar o prospecto, não sei o que. Agora, eu preciso de um carro de 45.000€, mas é, não há um de 25 ou de 20 que faz a coisa, não é? Quer dizer, porque é que eu preciso de um carro que anda a 180 se eu só posso... Uma coisa é o nosso gosto pessoal. Eu adoro carros e quero ter um carro em casa e quero andar ao fim de semana. E já está bem, mas é o meu dinheiro. Pá, ok. Eu abdico de consumo A para ter consumo B. Eu abdico de fazer viagens para ter um bom carro. Ok. Já é a nossa opção. Agora, faz sentido penalizar o negócio por causa de uma coisa que não é... Né? Portanto, eu acho que é importante advogados. Bons advogados. Para fazer bons contratos com os parceiros. Para depois não haver azar. Miguel, eu gostava de fazer, enfim, uma observação que tem que ver com essa entre aspas, obsessão por uma gestão de custos muito assertiva e controlada. Se de alguma forma resultou daquilo que foi a tua experiência, enfim, na empresa norte-americana que tiveste cá a vender gelados, se foi chocolates. Se foi também na tua passagem pelos Estados Unidos, do ponto de vista da formação, onde te obrigaste a conter e a ter um controle apertado. E só mais um apontamento, depois gostava também de partilhar um bocadinho qual a tua experiência como no mundo associativo, na Associação dos Diretores de Hotéis de Portugal e também agora na Associação dos Hotéis de Portugal. Só mais outra coisa, agora pegando no associativo, para ir com esta coisa, ainda ligar às parcerias. Os portugueses não gostam de fazer parcerias. Somos invejosos, somos desconfiadíssimos, a galinha do vizinho é sempre mais gorda que a minha. O gajo quer fazer uma parceria comigo, o gajo quer-me comer. O gajo tem uma fechada qualquer. Então, nós temos uma enorme dificuldade em descontrair isso. Enorme dificuldade. E por isso é um dos problemas de não fazermos tanto. Agora, eu acho que
onde eu verdadeiramente aprendi foi com a minha avó. Foi com a minha família, quer dizer, sempre fomos pessoas regradas, poupadas, cuidadas, quer dizer, nunca abundou e, portanto, sempre tive esse cuidado desde pequeno e, portanto, não custa-me desperdiçar, custa-me estragar comida, pá, custa-me estragar comida, daquelas coisas que tem que comer o prato todo porque há muita gente a morrer, muitas crianças a morrer de fome no mundo, quer dizer, aquilo, tem que comer a sopa toda porque há muitas crianças a morrer de fome, tem que comer a sopa toda, tem que comer a sopa toda, aquilo a certa altura fica cá dentro, quer dizer, está tão engravado nos meus neurónios que eu não consigo desperdiçar nada, eu rapo o prato, o que é que vou? Não consigo, quer dizer, é mais forte do que eu, não consigo. E, portanto, isso também tem o desdobramento em fazer as coisas com alguma regra, quer dizer, que não faço um descuido, não sou perfeito, mas quer dizer, isso acho que é uma coisa importante. Portanto, depois fui aprendendo sempre, quer dizer, essa empresa americana são empresas muito, muito organizadas, muito cautelosas, depois também têm desperdícios estúpidos, porque às vezes, como o centro de decisão não está a milhões, não é, milhares de quilómetros, muitas vezes as empresas então pronto, o budget deste ano, não sei o quê, é 1 milhão. Toca gastar 1 milhão. Quer dizer, porque está lá 1 milhão. É tipo, portanto, às vezes as empresas privadas também ficam públicas. Viram públicas, viram monstros, não é? Viram monstros. Não é? Porque está lá o dinheiro, está lá o dinheiro, então tenho que usar. Mas enfim, mas sempre aprendi, sempre tive alguma atenção com isso. É um bocadinho a ótica do Sr. América Mourinho, que diz: acima de zero é tudo caro. Que é uma máxima porreira. Acima de zero é caro. Portanto, quer dizer, tendencialmente eu gosto das coisas que custem zero, o próximo dia. A questão associativa. A questão associativa enferma, a meu ver, do mesmo mal que a questão das parcerias. Nós não somos bons a fazer parcerias e não somos bons. Tipo, quer dizer, para mim, na minha área, quer dizer, na área do turismo, é difícil conseguir convencer as pessoas a participar, a dar um bocado de si, a dar o seu tempo, a participar na causa pública. E portanto, isso assim, que cria alguns problemas, não só ao nível da dimensão do associativismo, ou seja, a empresa que, eu dar 30 euros por mês para a associação, não. Depois também não se envolvem, depois dizem muito mal porque depois não dedicam ali umas horitas por mês como deviam dedicar horas a ir às escolas ou estar aqui a fazer o que eu estou a fazer. Isso faz parte da nossa vida, nós não somos só, e os que vocês são empresários, vocês não são só empresários, vocês não se reduzam a ser só empresários, é uma vida anormalmente estúpida. Estúpida, pá, não, quer dizer, não. Ser empresário é a coisa pior que existe, mas também pode ser a coisa melhor que existe. Depende do que vocês fazem também com isso. Agora, um empresário pode fazer muita coisa, um empresário tem capacidade de decisão, um empresário tem recursos, muitas vezes, tem capacidade, tem know-how, tem coisas para ensinar, não é? Mas a minha experiência, eu já estou na Associação de Autoria de Portugal há 8 anos, 6 anos como vice-presidente e agora como presidente. E pronto, quer dizer, teve que ser, mas vai acabar, porque agora já não dá, tem que vir outro. Mas é difícil, porque as pessoas não se envolvem muito. Porque não têm esta capacidade de sair da sua empresa e pensar que eu estou a fazer uma coisa que pode não ter benefício direto para mim, mas que é para a comunidade. É difícil. Porque, quer dizer, nós gostamos de sentir aqui no nosso bolso. E às vezes também, quer dizer, há pessoas que estão nesses cargos pelas razões erradas, não é? Porque querem tirar vantagem de alguma maneira. Quer dizer, eu acho que pessoas que se entregam a associações e a... Mas associações, quer dizer, a minha coisa é associações, não é? Há pessoas que estão em museus, há pessoas que estão em centros de dia, há pessoas que vão fazer, dar aulas grátis para coisas, para miúdos descarenciados, há outros que estão no banco alimentar, quer dizer, não, eu acho que todos nós devemos ter alguma coisa de trabalho comunitário, social, associativo, cultural, pro bono, quer dizer, é isso que nos dá a dimensão de pessoas também, quer dizer, e se não fizermos isso, também a sociedade não evolui. Quer dizer, as sociedades mais evoluídas são sociedades
onde isso acontece. Coisas inacreditáveis. Para ver um bocadinho também como é que outros mundos funcionam. Eu, quando fui para os Estados Unidos, fui fazer este curso. Era um curso que era relativamente caro. E as pessoas, os meus colegas, eram tipos que estavam a trabalhar, aquilo era uma média de idade, era 30, portanto as pessoas já tinham tido experiência profissional, era um dos requisitos de ter experiência profissional. E portanto eles deixavam trabalhar, a vida nos Estados Unidos é cara, as escolas são caras, a vida sem ordenado é cara, é difícil, e portanto tipicamente o que eles faziam era endividavam-se para pagar as propinas, para pagar a vida durante 2 anos, na esperança que depois o emprego ganhavam 40 mil depois do curso, esperariam ganhar 100 mil e, portanto, a diferença ia pagar. Bom, e depois ganhavam 100 mil para sempre, não é? Portanto, de certa maneira, é um bom investimento. Eu ganho 40 mil. Pá, eu vou 40 mil. Portanto, a minha vida é toda a ganhar 40 mil euros. Faz de conta. Mas espera aí, se eu parar e crescer, não é? Eu tenho aqui um investimento em que durante 2 anos não ganho 40 mil e tenho que pagar, não é? Mas depois passo para outro escalão, não é? Depois passo para coisas de maior responsabilidade, passo para ter o meu negócio próprio, passo para ganhar mais e passo para os tais 100 mil, não é? Portanto, eu, quer dizer, se eu tenho 30 anos de vida profissional para dentro, para a frente é um ótimo investimento, não é? Portanto, eles, pá, eram tipos de pessoas que viviam, quer dizer, com a dificuldade de um estudante, não é? Vocês, quando eram estudantes, pá, imagino que não tivessem mundos e fundos, não é? E então, eles, alguns deles, ainda conseguiam arranjar forma de dar donativos à sua alma mater, ao seu liceu. Eu tinha colegas meus que davam dinheiro ao liceu. Pai, assim, mas tu estás a dar dinheiro ao teu liceu? Pois tal. O agradecimento pelo sítio onde aprenderam. E a mesma coisa na universidade depois. Quer dizer, como é que as universidades americanas são grandes, as boas universidades? Têm o que se chama os endowments, que é o dinheiro que as empresas, mas tipicamente os ex-alunos, dão. Pai, há uns que dão 1.000 euros ou 1.000 dólares, outros dão 400 milhões para ter um edifício com o nome dele. Não é? E tudo é vendido. Todas as cadeiras dos auditórios desta minha universidade tinham uma chapazinha com o nome. Miguel Júdis, um gajo que deu, pá, deu, se calhar deu 300 euros para ter ali a cadeira com o nome dele. Pá, mas vezes 1.000 cadeiras, mais a sala, mais o corredor, mais a, sei lá, o bar também tem o nome, tudo tem o nome. Tudo tem o nome, tudo está à venda. Quer dizer, ok, tudo bem, é para eles arranjarem dinheiro para a educação, para ganhar, para ter mais recursos, para ter melhores condições, mas também são os ex-alunos agradecidos à sua universidade, ao local onde aprenderam e ao local que lhes permitiu passar dos 40 para os 100 mil, ou que lhes permitiu lançar o seu negócio. É. Isto é uma coisa que não entra bem na nossa cabeça. Mas é assim que eles funcionam. Portanto, eles dão-se muito. As cidades mais evoluídas dão-se muito mais do que nós. Nós, pá, zero. Pá, vamos ao Benfica, ok. Ok, do meu tempo para ver o jogo da bola. Mas pouco mais. Miguel, uma questão. No modo de trabalho, eu quando vi na Publituras a notícia da fusão ou da, menos da fase em questão, em estudo ou da avaliação da fusão. A fusão, não sei de moldes em que morreu, não quero saber totalmente os detalhes, mas com o grupo Alexandre Almeida, congratulei-me e no silêncio congratulei-me também, assim, Alexandre, porque acho que tomaram um passo que em Portugal não é normal, ao nível empresarial, mas sobretudo ao nível do turismo, não se ouve tudo. Não, existe, não, acho que é esse nível. Não, por mais que estamos a falar de duas empresas, sobretudo Alexandre Almeida, com uma grande tradição, há bastante anos de negócio, de hotelaria, o Miguel e a família há menos, mas também com tradição, e portanto juntar duas marcas, dois negócios, inicialmente se calhar não foi um processo fácil, aquilo que eu podia era comentar-se, podendo particularizar em algumas questões que entenda que seja de facto uma barreira, mas também devam ser olhado como um desafio para ultrapassarmos isso dentro do espírito e da mentalidade que temos. Bom, quer dizer, uma fusão é sempre um processo muito complicado, muito complicado. Quanto maior a escala, quanto maior as organizações, mais complicado é. Imaginem o que é fundir duas empresas farmacêuticas. Imaginem o que é fundir dois clubes. Nem acontece. Mas qualquer fusão é complicada. É complicada porque há
resistências à mudança, grandes, porque há culturas diferentes, quer dizer, só por muito acaso é que duas culturas, duas empresas diferentes são iguais e encaixam assim. Não é assim, quer dizer, há pessoas que se adaptam, há pessoas que não se adaptam, há pessoas que perdem poder, outras que ganham poder, há pessoas que veem os seus lugares ameaçados, há pessoas que não lidam bem com uma mudança da sua zona de conforto, há pessoas que não lidam bem com ter que responder a outras pessoas. Portanto, é um processo mais pelas pessoas, porque tudo o resto, os advogados tratam e resolvem. Mais para a esquerda, mais para a direita, não é esse o problema. Eu acho que o problema é mais as pessoas. No nosso caso, há aqui várias coisas que ajudam. Ajuda o facto de sermos poucos e, no fundo, nós estarmos a fundir setes. Estamos a fundir 15 pessoas de um lado, 15 pessoas do outro. Estamos a fundir 30 pessoas. Porque estamos a fundir as empresas, mas, quer dizer, as pessoas do hotel A, quer dizer, vão colaborar, vão mudar alguma coisa, mas, quer dizer, mas não, eu não passo a ser gerido por outra pessoa, eu não passo a ser, é mais na sede. E sendo na sede foi mais fácil, porque é uma coisa, é pequena escala, é mais contida, o problema está mais contido. Mas houve algumas resistências, houve pessoas que reagiram, quer dizer, piores são as que calam, não é? Que depois se tornam forças de bloqueio. Mas graças a Deus eu acho que nós conseguimos gerir bem a coisa e até está a correr relativamente bem. Mas, quer dizer, mas é um processo, até para mim, quer dizer, eu antes mandava sozinho. Agora já não mando sozinho, quer dizer, agora já, quer dizer, comando, não é? Está concretizado então. Tá. Portanto, eu agora, se quer tomar uma decisão, quer dizer, eu converso primeiro, da mesma maneira o meu sócio conversa primeiro comigo antes de... O que para pessoas que estão habituadas a mandar... Imagina, é um casamento, não é? Vocês vivem sozinhos, porreiros da vida, têm a vossa casa, o vosso carro, fazem o que quiserem. De repente, começam a viver com uma pessoa. O que é o jantar hoje? O que é que tu queres? Onde é que vamos este fim de semana? Compra ou não compra este candeeiro e o sofá? E vejo o programa ou não vejo o programa? Estar sozinho é muito mais fácil, é a nossa cabeça decidir, já está decidido, pum. Mas estar sozinho também tem coisas menos boas, não é? Também é bom estar acompanhado, não é? E, portanto, o partilhar um negócio, uma empresa, uma casa, implica que nós tenhamos de abdicar de alguma coisa para... Tínhamos que abdicar de protagonismo e tínhamos que aceitar a opinião de outra pessoa e aceitar uma opinião contrária à nossa e aceitar que achamos que deve ser assim, mas que se calhar às vezes temos que ir assim. E portanto, isso é uma coisa que vocês provavelmente se vão confrontar no futuro, quer dizer, provavelmente isso vai acontecer, se calhar vocês, a empresa vai crescer, vão ter novos sócios, isso é possível que aconteça. Não sei se isso se prepara, quer dizer, é mais uma coisa de mentalidade, acho eu. Mas às vezes é difícil, quer dizer, às vezes é preciso ter algum jogo de cintura para... Tenho que me calar, e tenho que acalmar, e tenho não sei o quê. Mas é difícil, às vezes é difícil. Sim. Eu costumo chamar os velhos do Presteu, quando alguém está a tentar alterar alguma coisa e temos ali aquela resistência à mudança. Tem alguma história engraçada que me deu a volta a alguém? Como ouça, conseguiu convencer o eu estou... Vocês estão aqui a tentar convencer o do Celso, não sei quanto tempo. Muitas vezes o que acontece é eu estou a falar com alguém da minha equipa ou alguém que trabalha, eu digo, vamos fazer isto, e a pessoa diz, isso é muito difícil, isso não vai resultar, e vale a pena pensar nisso, não há? As pessoas são muito resistentes à mudança. Eu costumo dizer uma coisa, que é, quando uma pessoa me diz que não dá, eu digo, o homem foi à lua. Já pensaram que o homem foi à lua? O homem foi à lua lá acima, quer dizer, nós, homem, humanidade, conseguimos arranjar uma forma de ir à lua, ao espaço, com uma nave espacial, num local onde não há ar. Quer dizer, como é que nós conseguimos fazer isso e não dá
para fazer uma campanha com crianças, não sei quê, nos hotéis. É? Ah, tem de dar, quer dizer, não há impossíveis. Pode resultar ou não, isso é outra coisa, não é? Agora, o que às vezes custa é as pessoas, à partida, dizerem que não, sem tentar. E a vida é uma série de trial and error. Bem, tentamos, erramos. A próxima vez já tentamos de outra maneira, depois já corrigimos o erro e depois vamos... E a vida é assim, vamos avançando. Nem sei nenhuma história, porque é uma coisa que acontece tantas vezes. E às vezes é preciso bater o pé. Outras vezes é preciso ter um bocadinho mais de sensibilidade e convencer. Também tem a ver com a sensibilidade das pessoas. Sei lá, eu tenho o restaurante Eleven, há um bocadinho falávamos. Aquilo são 11 sócios, um dos sócios é o chefe, que é um alemão de 60 anos, ou de 50 e tal anos. Que tem um feitio especial, porque é alemão, tem 50 e tal anos e é um grande chefe. E portanto... E trabalha todos os dias. E é sócio. Não é? Tem opiniões de coisas e é um estilo de pessoa. É dele e vão lá chatear algumas vezes. Exatamente, quase isso. E, portanto, ele trabalha lá. Eu quando quero alguma coisa, eu tenho que pensar na psicologia dessa pessoa. Tenho que pensar nas suas características e como é que eu lhe vou dar a volta. Tento seduzi-lo, não é? Tento convencê-lo, tento vender alguma coisa. Às vezes os esquemas, não é? Uma pessoa. Mas tem que chegar a ele de alguma maneira. E ele é assim, é fechado, não é? E portanto, é difícil às vezes convencê-lo. E como ele, há outros. Eu acho que também é parte da graça de trabalhar e de gerir pessoas. E é isso, não é? Porque também se fosse tudo simples. E nós precisamos de motivação, precisamos de coisas que nos desafiem, que nos estimulem, não é? Que nos façam. Criar soluções fora da caixa, que nos façam, quer dizer, gestão, e o que vocês fazem, empreender, é problem solving. Só problem solving. E transformar os problemas em oportunidades, não é? Quer dizer, ver um problema como uma oportunidade de fazer alguma coisa bem. Ou como uma oportunidade para resolver o problema. Mas é isso, quer dizer, e o giro da coisa é por muito cansativo e desgastante e dores de cabeça e noites mal dormidas, que dê, o giro é resolver problemas. Isso é que é giro. Eu volto a citar mais uma questão. Registrei o facto de Miguel ter sublinhado a questão da meritocracia. Eu também já trabalhado na área da hotelaria e percebendo um setor de mão de obra intensivo, de uma taxa de reputação de pessoas. Quer no restaurante, quer na cozinha, enfim, nos vários setores do hotel, no caso do hotel em concreto, é grande. Como é que o Miguel transpôs o ensinamento que trouxe dos Estados Unidos para este setor, na gestão das suas equipas, a questão da meritocracia? Como é que se é introduzido nesta questão? Bom, eu acho que a meritocracia tem muito a ver com a forma que as pessoas vão progredindo na sua carreira. Nós temos pequenas unidades, somos uma pequena empresa. Eu sei, quando contrato uma pessoa, que aquela pessoa não vai estar comigo para o resto da vida. E ainda bem que não está. Porque é sinal que ela ultrapassou a sua competência e o seu potencial ultrapassou a minha escala, que é pequena, necessariamente. Ultrapassou porque foi fazer um negócio porque tem mérito para fazer e quis arriscar, ou porque foi por uma coisa maior, mais bem paga, porque a minha capacidade... num hotel com 40 quartos é aquela, quer dizer, também porque eu só tenho um chefe de cozinha, quer dizer, em Coimbra, tenho um chefe de cozinha que está lá há 8 anos. Portanto, os chefes de cozinha que estão, os chefinhos de cozinha que ali estão embaixo deles, as duas, uma, ou, ok, a motivação deles é trabalhar com o chefe grande e não se importam ficar ali ser duques toda a vida, ou se querem ser reis, não são reis naquele castelo, tem que ir para outro castelo. Não é? Portanto, quer dizer, mas na boa, não é... Eu também já mudei de empresa, quer dizer, não... que chatice, agora esta pessoa vai-se embora, lá tem que formar outra, não sei o quê, mas quer dizer, mas se é para bom, ótimo, não há problema nenhum. Portanto, em hotelaria, eu tenho, sei lá, os diretores de 3 dos meus hotéis, um começou como recepcionista, dois começaram como recepcionistas e outra começou como promotora de vendas.
Ah, e foram. Tac, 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 tac. Hoje em dia são diretores de hotéis. Não há, quer dizer, se a pessoa tem atitude e tem, tem dedicação e tem valor, não há limite. Agora, eu não consigo é satisfazer todas as ambições das 200 e tal pessoas que trabalham comigo. Porque eu não sou o grupo Starbucks que tem 1000 hotéis no mundo inteiro e tem hotéis de 1000 quartos em tanto aquilo, pá. Não dá. Agora, o que fazemos é tentar, sempre que abre uma oportunidade, recorremos primeiro dentro, as pessoas podem sentir que podem evoluir, podem ir crescendo. A avaliação de desempenho, sim. Não em todas as funções, em algumas sim. Aquelas que têm mais diretamente ligação ao... Eu só tenho uma questão relativamente ao posicionamento. Consideras que um dos fatores de sucesso dos teus negócios é o posicionamento de autores de charme e fazer, digamos, elevar isso em todo o pipeline de empresas que têm, do negócio que têm? Sim, sim. Acho que qualquer empresa, qualquer negócio precisa ter um posicionamento. Não é? Precisa... Manter a coerência, Claro. Estar na vida de negócios é ser consistente, quer dizer, fazer bem todos os dias. E errar o mínimo possível. Nós temos que fazer bem todos os dias. E há falhas, não é? Tens tempo escolhido ir, sei lá, em vez de fazer parceria com o Sagres no Porto, tens tempo escolhido fazer com um de três estrelas. Sim, pois, aí, percebe, quer dizer, aí tem a ver comigo. Eu não consigo. Primeiro, eu não consigo fazer uma coisa na qual eu não me reveja completamente. E é mais difícil. É mais fácil eu rever num hotel que tem caráter do que num hotel que é um cubo, não sei o que, que não me diz nada. Desmotiva-me, quer dizer, não apela a mim. Né? Eu sou um esteta, eu gosto de coisas bonitas. Isso tem essa dimensão de que não é uma dimensão de empresário. Vocês não estão a ouvir o que eu digo, esqueçam, agora esta parte. Eu não sou 100% frio e racional em todas as minhas decisões, sou emotivo, não é? Então, e, portanto, eu se quisesse ser o tipo mais rico do cemitério, se calhar devia fazer outras três estrelas, de carregar pela boca, pau, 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 todos iguais, mesma marca, quartos todos iguais, amenities todos iguais, sem restaurante, tal, tal, tal. Simples. Kiss, não é? Keep it simple. Mas também não é isso que eu gosto. Não, então aí escrevia para viver, que é o que eu gosto também de fazer, e não era empresário. E não empreendia. Portanto, quer dizer, a dimensão do que eu faço tem que ser pelo prazer das coisas também. E por isso, quer dizer, faz-me se calhar. Mas também, sabe, tenho restaurantes onde podes ir ter um prato do dia de 5€. Então, não me caem os parentes na lama por isso. Não é uma questão de parentes na lama, não é? É uma questão de. Nesse caso. Aquilo é uma operação grande que tem um restaurante bonitinho de que eu gosto e depois tem o resto que alimenta a máquina. Tem que ser. Não é? Portanto, a equação precisa desses dois componentes. E quer dizer, eu tento é fazer bem esse de 5€. Se é uma coisa que eu vou lá e, pá, é cómico, ok, está bem, paga 5€ é porreiro, não ofendo, não tenho ossos na comida. Não é? A minha maneira de ser desvia mais vezes para coisas que, se calhar, podem não ser as mais rentáveis do mundo. Dão mais trabalho do que dinheiro. Só mais uma pergunta. Em relação à parte das parcerias, já é difícil uma pessoa tentar fazer uma parceria e eu acho que se torna mais difícil quando a gente fala na parte de advogados. Então, nem todos ficam mesmo comigo. E quando se tem um pai advogado... Mas ouça, opá, se você vai fazer uma parceria e o seu parceiro tem medo do advogado, escolha outro parceiro. É muito mau sinal. Por acaso nem é comigo, é uma parceria que eu estou a tentar fazer entre um hotel e uma escola. Okay? É mau sinal. Mau sinal. Os contratos são bons. O que os advogados dizem é: os contratos existem para nunca ter de usar o contrato. É? Mas é: se um dia houver um problema, contrato, chama-se. Não deve ser uma coisa má. Está a ver? E faz parte. Tipo, tá. Pá, ok, eu sei daqui, eu coisa aqui, né? Tem que ser uma coisa que seja equilibrada para as duas partes, senão depois não vai resultar. Mas quer dizer, mas não, eu acho que não se deve ter medo de um contrato. Se há medo de um contrato, opa, é fixe.
Miguel está a ter algum negócio só por paixão e tem noção do peso dessa paixão no negócio, para bem ou para mal? Já, já. Negócio. Casamento não conta. Hã? Estou a ver, resultou. Não, negócio, quer dizer, um negócio inteiro só por paixão, talvez não. Mas já fiz coisas só por paixão. Uma coisa. Tentar um negócio por paixão, àquele tempo. Só paixão, sem pensar que aquilo será um negócio, isso não. Pode ter uma grande componente de paixão, mas na minha cabeça eu tenho que achar que aquilo vai resultar. Não, também não faço, quer dizer, há muitas coisas que eu não fiz porque, a certa altura, espera aí, isto é muito giro, vai ser muito giro, muito divertido, mas não vai resultar, melhor virar a agulha. Muito bem, Miguel, obrigadíssimo, este tempo que passaste. Nós terminamos normalmente este dia, acho que com a apresentação do próximo orador. Necessariamente com a oferta de uns ovos moles daqui. Ah, claro. Depois aqui de uma pastelaria tradicional aqui e mais coisas da universidade. Muito obrigado. Espero que gostes. Espero que voltes. É sempre bem-vindo. Voltarei. Obrigado. Obrigado.